Oi, minha gente, estamos aqui iniciando mais um podcast do Forró de Candeeiro. Forró de Candeeiro. Pois é, o Forró de Candeeiro, a gente tem feito um trabalho aqui na Galeria Suassuna, não é? Que é um espaço de Magda Suassuna, que criou o espaço, a galeria, a famosa Galeria de Magda. Não é? E começamos a conversar, né, desde então. No período pandêmico aí, isso. Foi, Magda? E aí começamos... Dois anos atrás. Porque o primeiro ano era aquele ano nebuloso, foi, né? Foi difícil para todo mundo. Foi difícil para todo mundo. Isso. E para os artistas, muito difícil também. E estávamos vendo várias possibilidades de criar um núcleo artístico, né? A gente via... muito na casa de Ramil, que está aqui, quero apresentar Ramil no Zabumba, que é o filho de Arlindo, dos Oito Baixos, e Ulisses no Triângulo, que é meu irmão, em algumas reuniões na casa de Ramil, a gente, através com Magda lá, a gente conversando, e a gente falou, ó, Magda, a gente vamos fazer um projeto. Magda falou, ó, vamos fazer alguma coisa. Eu digo, vamos. E aí topamos e estamos fazendo o forró, aliás, é a Galeria Suassuna, né? E eu tenho um projeto chamado Forró de Candeeiro. E falei, Magda, tu topa esse nome aí, porque é uma ideia que eu tinha. E Magda disse, não, seja bem-vindo, vamos Deixa fazer. Deixa eu lhe interromper um minuto. Sim. Na verdade, eu montei o Centro Cultural, e aí, quando o César chegou aqui, ele disse, eu tenho um nome para o forró. Porque era assim, vamos para o forró do Centro Cultural Galeria Suassuna, né? Isso. Aí ele disse, eu tenho um nome. Aí eu, qual é o nome? Aí a gente deu certo porque era uma ideia minha, que o forró é uma tradição nossa que marca várias passagens na vida de pessoa, e o candeeiro é indispensável, né, Magda? O forró não tem como não esquecer. Quando Cezinha disse assim, vamos intitular o forró, Forró de Candeeiro. Eu fiquei louca com o nome. E aí ele disse assim para mim, vamos... comprar alguns candeeiros e colocar na casa, acender, para dar uma ideia de casa do interior. Aí eu, vamos. Então, eu fui para Caruaru. Imagina a ideia de Magda. Não, eu falei alguns candeeiros. Alguns candeeiros. Ele falou assim, né? Aí eu, atrás de candeeiro, comecei. Quando cheguei numa loja, porque ninguém tinha uma quantidade. Todo mundo tinha 10, 5... E eu comecei a ter dificuldade, né? Eu digo, meu Deus, onde é que eu vou arrumar? Porque eu botei na cabeça que eu ia comprar 200 candeeiros. É coisa de... De fato. De fato. Uma coisa de gente doida, né? Porque aí quando eu chego em Caruaru, e consegui uma loja que tinha muitos candeeiros. E aí eu digo para o cara, quantos candeeiros você tem? 240. Eu já estava com o número 200 na cabeça. Eu digo, olha, o universo conspirando isso, a favor. Isso. Aí eu comprei, e aí a armação desses 200 candeeiros aqui no dia do forró ficou, um verdadeiro... É uma festa, né? É uma festa. Só é uma alegria. É uma alegria. Encher 200 e poucos candeeiros e depois arrumar e acender realmente já. Olha, é uma alegria, né? É porque alegria. Tem a mão de obra luz, que é necessária. É muita luz, né, Mário? É muita luz. E aproveitando essa questão toda, a gente está fazendo esse podcast para trazer um pouco dos grandes artistas que nós temos aqui em Pernambuco, em Recife em particular, e pessoas que têm uma história de vida artística, não é, de respeito, de muita dedicação à arte. E hoje eu tenho a satisfação de trazer aqui, ao meu lado direito, esse mestre que se chama Patrício do Acordeon, mestre Patrício, que é um dos sanfoneiros assim, que trouxe
assim, grandes formas de tocar, porque ele é estudado, ele conhece a teoria, a parte técnica da sanfona, e agregado a isso, ele também faz o forró pé de serra, porque... Patrício, você é de onde mesmo, Patrício? Eu sou de Gado Bravo, que é uma cidade que num mapa bem pequenininho, botar a lupa... Gado Bravo é perto de Capim da Grande, mais ou menos 40 minutos. Paraibano, então. Paraíba, né? Paraibano. Eu até criei um versinho que fazer. Eu sou toda paraibana, eu fiz assim, eu show, Patrício, show, né? Filho da Paraíba, terra de cabra baixo, criado comendo preado um mato e piaba do riacho. Olha que legal. Patrício, quantos anos de carreira já? Eu acho que eu tenho uns... Eu toco essa flor desde 50, há 55 anos, mais ou menos. Essa aqui é só 6, né? É, sim. De botão, né? É porque você toca acordeon, né? E agora há pouco você começou a tocar de botão. Eu era fã demais. Patrício, e o encontro com a sanfona, como é que foi essa história toda? Na Bélgica, eu estava em Bruxelas, fazendo turismo com minha filha, andando, né? Por ali, pela França, a Bélgica. Pegada, né? Aí não tinha um jantar nessa casa que eu estava dos amigos, aí a mesa cheia de velinha colorida, que com luz naquela coisa da Europa, aí minha filha, pai, a gente vai arrasar. Mandei trazer uma sanfona. O rapaz vai trazer da França, é pertinho da França, né? Aí a gente vai arrasar. Toca Xote de Luiz Gonzaga, Jacques de Pandeiro. Que legal. Aí quando dá aquela porta, a gente vai esperar. Quando deu lá para as 8, vinha na mesa, aquele vinho francês ali, né? Ao lado da França. Aí chegou um rapaz com a sanfona, né? Um gorrinho na cabeça, um francês. Quando ele tirou da... Quando eu abro para lá, quando abriu era só de... Só de botão. Eita, pai, você toca essa? Não, é a dona da casa. Sim, vai tocar. Não, e não é porque ela pensava que você tocava. Não sei, não, ela pensava. Qual a diferença da sanfona para esse instrumento aí? Né? Tem dois tipos, tem a B e a C, eu toco a B, né? Aí Michel Teló toca a B também. Aí, quando chegou aí, eu fiquei na mão. Né? Patrício, e a história de Luiz Gonzaga na tua vida, assim, com um acordeon? Começou eu aprendendo acordeon, né? Porque toda pessoa que começa a tocar acordeon, ele pensa logo em tocar asa branca, eu peguei logo asa branca, né? Minha família viu que eu tocava e me compraram um acordeon logo, né? E dali eu fui, claro que quando a gente conversa, a gente fica devorando as músicas de Luiz Gonzaga, né? Aí eu fui ali em cima dele, eu fui até Passa o Carão, a música, depois, né, que eu comecei a cantar. Aí foi aí que eu tive contato em Petrolina, no hotel, né? Me apresentou, foram duas irmãs que tem lá que tocava, irmã nordestina, conheci ele, deram uma sanfona, ele deu, até deu uma sanfona a essas irmãs, e eu conheci ele ali. Agora, esse encontro lá no edifício JK, pela Previdência, foi importantíssimo, porque ele veio cantar com a gente. Ele estava ao lado do governador, Moura Cavalcante, na época, né? Aí eu chamei ele, veio, estava com o violão, ele chegou perto de mim e disse: gostei da banda. Sabe um dó maior aí? Eu disse: sei. Aí começou a cantar, olha, pai do coqueiro quando o vento dá, logo essa embalança, né? Começou. Aí eu dou maior mesmo que roubar. Aí eu fiz muito bem, né? Acompanhei eles, gostei da banda. Ali eu tirei foto com ele, né? Tem duas fotos que são históricas. Né? Aí o cara disse: já pode morrer, tirar uma foto com esse homem aí. Ô Patrício, quantos discos você chegou a gravar? Seu. Foi um LP, né? É porque eu sou auditor da Fazenda. Logo que eu gravei... É isso que eu ia perguntar. Eu queria divulgar e não podia. Eu estava com compromisso. Eu era chefe do posto fiscal de Petrolina. E isso me tirava para que eu pudesse divulgar meu disco, né? Não podia, eu só fiz um. O Ramiro foi usar bombeiro. Foi o Ramiro que fez o Zé. É histórico isso. Aí, pronto, dali eu não quis mais, porque eu me decepcionei, eu já tinha que pagar, né? Você pode fazer alguma daqueles CDs de composição sua? Posso. Pode fazer uma casinha na serra, né? Vamos. Vamos fazer um pedacinho. É um short que... Uma casinha na serra, uma saudade encerra daquele amor que partiu. Meu pranto molha a terra, da terra nasce uma flor. Meu pranto não foi em vão, a flor enfeita a casinha, ilude o meu coração. A flor enfeita a casinha,
explodiu meu coração. Saudade dói, mas não mata, maltrata, fere a paixão. A esperança da volta, você vem me ilusão. Aquele amor que partiu, mas não se acabou. Um dia volta pra serra e encerra o pranto e a dor. Um dia volta pra serra e encerra o pranto e a dor. Casinha na Serra. Lindo. É o meu maior sucesso. Que linda essa música. Você disse, tem outras músicas que tocam em Portugal, né? Que é o claro. Toca em Portugal, toca, né? Sim, é sim. Vamos explorar esse momento, né? E também aqui, não é? Daqui a pouco a gente vai explorar ele vai de explorar. Novo. Vamos dar uma viagem agora aqui do lado direito da sanfona para o lado esquerdo da sanfona, que é esse grande músico também, um grande artista. É um amigo que também trabalha fortalecendo a música nordestina, que é o nosso querido Lenilson. Lenilson Filho. É isso, Cezinha. Prazer. Que satisfação. Estar aqui, viu? Forró de Candeeira. Espaço arretado. Forró de Candeeira. Agradeço mesmo. Satisfação. A gente que agradece. Lenilson, quanto tempo de história já na sanfona, meu irmãozinho? 20 anos, Cezinha. 20 anos. 20 anos correndo. Você é daqui mesmo? Caruaru. Me criei em Xã Grande, né? E agora moro em Camaragibe. Sim. Eu sempre falo assim, né? Nasci em Caruaru, me criei em Xã Grande e moro em Camaragibe. Ah, isso. Olha, sempre ligado na música, do forró? Sempre. Sempre ligado na música. A sanfona chegou como assim na tua história, na tua vida? É a história que tem que ser repetida, sempre contar a mesma história, né? No sítio Frecheiro, em Xã Grande, escutando naquele radinho de pilha, de 4 botão, é amigo, sabe? Aí escutando Domingueiro e Luiz Gonzaga, né? Aí foi onde eu gostei do som da sanfona e corri atrás da sanfona. Primeiro foi um violão, mas eu não. Depois, rapaz, eu vou mudar para sanfona. Eu gostei da sanfona, né? Até hoje, graças a Deus. O instrumento que eu gosto é a sanfona. Aí foi assim, no sítio mesmo, no sítio, no mato. Teus pais músicos? Teu pai gostava? Não, meu pai não é músico. Muita gente pergunta, né? Porque às vezes... Não, o pai dele tocava sanfona? Não. Mas e na época era uma luta, né? Porque você não vivia de sanfona fácil, mesmo. Instrumento mais fácil. Vivia de quê lá, quando trabalhava no sítio? Tomando conta do gado. Sim. E plantando cebola, coentro. Era assim. Isso. E quando tinha um tempozinho, corria para sanfona. A força rural da sanfona é impressionante, né? É impressionante. Lenilson, e você tem quantos discos gravados? Se você já começou a gravar? Eu tenho, Cezinha, tenho 4 discos gravados. Dançando Xote, Seguro Forró, tem um de Frevo, Ciranda, Frevo, Coco e Maracatu. Uhum. E tem outro também, que é uma música que Caju e Caxé fez uma participação comigo. O nome do CD saiu, Eu Apanho da Mulher. Aí o nome da música é o nome do CD. Olha, eu quero ver como é que é essa música aí. A gente ficou tudo curioso. Não é uma música que foi bem divulgada na internet, fizeram vídeo, passou de 1 milhão de visualizações, né? Na Bahia, um casal dançando, várias páginas dessa rede social aí, TikTok, aí. Compartilhando muito, dançando, fazendo resenha, né? Que é uma música que dá vontade de rir. Como é que é, Lenilson? E Caju e Castanha fez participação comigo. Sim. Né? Você pode lembrar um pedacinho aí? Aí agora tem que falar, né? Tem que cantar. Eu apanho da mulher, apanho da mulher. Eu deixo ela bater a hora que ela quiser. Eu apanho da mulher, apanho da mulher. Eu deixo ela bater a hora que ela quiser. Minha mulher cobra de mim muito ciúme. O meu perfume que tem cheiro de mulher. Eu nunca vi ciúme doido, desgarrado. Mas não tenho coragem de bater numa mulher. Eu apanho da mulher, apanho da mulher.
Eu deixo ela bater a hora que ela quiser. Mas a mulher foi feita pra se dar carinho, pra dar beijinho, ser regada que nem flor. Botar no colo, balançar, fazer denguinho, levar pro ninho e lhe chamar de beija-flor. Eu apanho da mulher, apanho da mulher. Eu deixo ela bater a hora que ela quiser. Mas foi baseado em fatos reais? Foi essa? Mas voltando. É a pergunta de sempre. Né? Magda, faz aí, Magda. Pergunta, explora, vamos explorar ele de forma musical também. É, exatamente. Ele tem várias composições. Mais outra. Mais outra. Dança no shot. Mais outra, autoral. Eu vou me embora pro forró pra dançar um shot, agarradinho dando cheiro no cangote. Eu vou me embora pro forró pra dançar um shot, agarradinho dando cheiro no cangote. Eu vou me embora pro forró pra dançar um shot, vai, agarradinho dando cheiro no cangote. Sanfoneiro puxa o fole, zabumbeiro tututu, o triangueiro no ting-ling. Sanfoneiro puxa o fole, zabumbeiro tututu, triagueiro, o ting-ling. É doce pra lá, é doce pra cá, dançando shot, agarradinho, dando cheiro no cangote. É doce pra lá, é doce pra cá, dançando shot, agarradinho, dando cheiro no cangote. Eu vou me embora pro forró pra dançar um shot, vai, agarradinho, dando cheiro no cangote. Eu vou me embora pro forró pra dançar um shot, agarradinho, dando cheiro no cangote. É doce pra lá, é doce pra cá, dançando shot, agarradinho, dando cheiro no cangote. É doce pra lá, é doce pra cá, dançando shot, agarradinho, dando cheiro no cangote. Lindo, lindo. Esse é agarradinho do Sun Shot. É, César, a gente tem que falar da importância daqui do centro, sim, né? Sim. E da vontade que a gente tem de, como é que eu digo assim, segurar o forró pé de serra, né? Porque é uma coisa que a gente tem sentido que está perdendo a força. É. É, é por aí, né, Magda? E aí, a gente, uma das coisas que fez a gente abrir a casa aqui foi exatamente isso, entendeu? Porque, inclusive, sem querer desmerecer nenhuma música, você com a palavra agora, César. Sim. Porque eu acho que o forró tem uma inocência na letra, que eu acho que é muito importante, porque hoje existe muita... Eu não estou desmerecendo nenhum ritmo, nada. Mas tem que falar, Magda. Tem que falar. É importante, né? É importante essa nossa preocupação. É a nossa preocupação, entendeu? Com a suavidade da letra do forró, né? Apesar de que ele falou... A mensagem. Nessa questão aí, ele é uma coisa... Uma paródia, né? Uma brincadeira, né? Na verdade, esse trabalho que estamos fazendo aqui é um resgate aos bons comportamentos artísticos, musicais. Né? Então, o que eu tinha falado com Magda... Magda trabalha com arte também há quantos anos, Magda? Já tem a vida aí, toda, a vida toda, né, Magda? A vida toda. E, desde então, as pedrinhas foram se encontrando... É para que a gente fizesse um lugar que valorizasse todas essas mensagens poéticas, não é? Com essa fortaleza que é o forró, não é? Que é uma música de tradição de um povo, inclusive. Magda, tu é de que cidade, Magda? Eu? Sim. Nasci aqui em Recife. Aqui em Recife. É. Né? Então, tem um berço também artístico todo voltado... A música, e através disso a gente começou a bolar uma ideia de fazer um tipo de forró
que fosse para que as pessoas apreciassem mais de perto, né, Magna? Isso, exatamente. Os meus pais e a minha família é toda paraibana, do sertão da Paraíba, né? Mas a minha geração já nasceu aqui em Recife. Então, assim, na hora também que eu pensei em montar uma casa de forró junto com Cezinha, eu não queria que fosse mais uma casa. Então, aqui é a minha galeria também. Então, eu tenho muito objeto de arte. Então, na hora que as pessoas entram aqui, além de ter a luz de todos os 200 e poucos... É, exatamente. Existe arte em toda parte da casa. Entendeu? Então, assim, em cada canto... Então, as pessoas não vêm para cá apenas para ouvir o forró e para dançar. Vem curtir uma noite e uma experiência intimista bem diferente. Isso. Então, além daqui ser a minha casa, eu moro aqui, aqui é a minha galeria e aqui é o centro cultural também. Então, assim, as pessoas mergulham em muitas coisas, em muita, muitas coisas artísticas e armoriais. Eu sou sobrinha de Ariano. Então, eu quis também colocar uma coisa da minha infância e da minha adolescência e juventude, porque como a gente foi criada nesse berço, entendeu? E, assim, todas as férias a gente passava lá na Paraíba. É, a geração da gente nasceu aqui por conta de uma história que a gente tem na família... E aí eles tiveram de sair da Paraíba e virem morar aqui em Pernambuco. Mas a gente tem uma história do interior. Então, passava as férias. Então, eu quis resgatar tudo isso na hora que eu montei o Centro Cultural. E nada melhor do que o Forró Pé de Serra para completar essa história. E um dos nossos diálogos, né, Magda, era sobre um ambiente que pudesse receber as crianças... Para que elas tivessem uma experiência com algo que nós tivemos no passado, né? Porque hoje não se tem mais algum, são pouquíssimos os espaços, né, que você consegue fazer um forró decente, um forró pé de serra, que com músicas, com palavras adequadas, né, que o pessoal que vem para cá são pessoas que têm integridade, têm compromisso com respeito. E aqui começou a se destacar porque só vem família. Então, não é um lugar que a gente vai para fazer um auê, como diz o povo, não. Sabe? Aqui é um lugar onde a gente vem, não é? Um fuzuê, aliás, um fuzuê. A gente recebe escola, a gente recebe criança. Isso. A gente faz oficina de arte, de música, de dança com criança pequena. Ah. E eles, inclusive, mais de uma vez, Cezinha veio, eles... As crianças ficam loucas. Inclusive os pais também, né, Magda? É, mas elas ficam querendo pegar na sanfona. Porque a gente ficou observando que, às vezes, você vai para um shopping, né, e as crianças ficam meio dispersas. Né? E aqui, eu falei, ó, Magda, eu acho que esse espaço de a gente trazer essas crianças para nós formarmos o público do futuro e os artistas do futuro, porque dessas crianças aí vão existir vários artistas, né, que vão precisar ser despertados a partir de um espaço como esse. De cultura popular, de cultura nordestina, né, César? Isso. E que a gente vem conscientizando o público, os amigos, para que divulguem, porque é através de espaços como esse que a gente fortalece, não é, a identidade cultural de um povo, não é, Magda? Então, a gente vai aqui fazer música e pedir ao nosso querido professor Patrício, esse grande irmão que me ensinou tanta coisa e me ensina até hoje, logo no meu início, viu, Magda? A gente começava a tocar e começou a tocar de forma natural, né? E às vezes a gente começava com o dedo errado e ele, como ele é estudado, tudo, ele, Cezinha, esse midinho aí... Vamos colocar o dedo aqui, vamos trabalhar, porque você tem 5 dedos, vamos usar esses 5 dedos. E veja a importância de um toque desse. Não é como é que é, né, Bradis? Esse dedo é aleijado, então baixa esse danado. Baixa esse dedo aí. E a gente passou, aí você vê a importância de um artista com um nome, com a história, se sensibilizar, de dar um conselho a um jovem iniciante e, de repente, né, isso se tornar um
Aliás, foi uma promessa que se foi feita assim, olha, diminui esse dedo, vai tocar direitinho, vai por aqui. E a direção de uma pessoa que toca ajuda tanto a gente. Então, a gente faz isso. Hoje, a gente tem acesso às internets da vida, né? Antigamente, não tinha. Então, era uma dificuldade para ver alguém tocando de perto, né? Mas, Patrício, você ainda sola aquelas músicas, assim, do jeito que você solava... Eu sei que você está com um instrumento aí que não é o acordeon, mas você tanto toca acordeon, e esse aqui é um dos instrumentos mais difíceis de tocar, né? Que é a cromática. Então, sola um instrumental aí para a gente ouvir. Dá para sair? Aqui é tudo de surpresa. Chama-se sabiá. Não, é sabiá. É sabiá. É de Severino de Januário. Severino é um instrumental, é? Sim. Meu amigo, a gente lindo, um forró lindo, desse. Sabiá do Sertão. Sabiá do Sertão. A minha emoção, eu fico ansioso. Assim, esqueci a que é o título. Né? Sabiá do Sertão, do Severino de Januário. É um clássico do Oito Baixo, né? Patrício, se você conseguiu aí fazer, trabalhar na fazenda e tocar sanfona, porque eu lhe conheci fazendo vários shows. Passei a vida estudando, né? Estudando, né? Estudando e fazendo concurso, né? Para sair da. Eu era pintor de automóvel, né? Aí eu queria deixar a profissão. Eu fiz faculdade de economia aqui com. Até o Luiz Ceará, foi meu colega de sala. Luiz Ceará, dono do Arriégua. Arriégua. E eu fiz, formei em economia e fiz concursos, né? Aí passei na Fazenda, Banco do Nordeste do Brasil, INSS, né? Mas como pintor de auto. Eu deixei quando entrei no primeiro, foi a Previdência. Ô Patrício, qual a importância de você trazer suas memórias artísticas para as suas composições? Porque, ao passar do tempo, a gente perdeu muito das tradições, né? Das palavras. Né? E você é um compositor bruta, né? Que sempre mantém... Chão, né? É do popular. Né? Eu fui agora estrupiço com uma musiquinha aqui. Ô mulher danada, infeliz da costa oca, parece que tu tá louca. Como é que tu faz isso? Deixar nosso ranchinho, nosso amor, nosso carinho. Deixar tudo isso para viver com estrupiço. É um cara que chega de fora, né, da cidade e ganha a batuta lá, que era casada. Esse cara da cidade não tem amor para tu. É feio que só a gota, parece um papangu. Tem a cara de jumento e o focinho de urubu. Eu sou mais bonitinho, mulher danada. E tu sabe que eu gosto de tu. Volta para mim. Deixa-se. É esses dizer. Cômico, né? É. Mas tem muita coisa cômica, né? Sim. Por exemplo, tocar aqui só é rim, porque eu não ganho dinheiro. Eu vou sair bem mais liso do que sabão no banheiro. Pobre da minha mulher, parece até uma visão. De carne só tem a língua, o bofe e o coração. Isso é de feira. De oh, eu sei, assim, eu acompanho bastante seu trabalho e a gente vê o forró tem crescido. De forma espetacular na Europa, não é? Então a gente tem contato com as suas músicas sendo tocada lá. Você, qual a sua alegria de ver suas composições sendo tocadas por uma geração, né? O reconhecimento. Artista, né?
até famosa. Você sabe que o reconhecimento é melhor do que o dinheiro, né? Quando eu vi minhas músicas tocando, ser escolhida para tocar no Festival de Berlim, na Alemanha, e no de Londres, e em Portugal, é uma qualquer luxo meu disco, né? Esse meu disco, o junto que eu vi é caro esse disco lá. E o DJ liga para mim, rapaz, sua música é linda, que Terezinha gravou minha, né? Forró sim, de dois, né? Sim. Também foi escolhida, eu mesmo cantando no forró lá, aquela casa, os caras mandam um vídeo para mim. Eu vi o DJ falando, um DJ autoestima. Super famoso. Olha para cima, né? Sim. Ah, eu não sou famoso, mas aqui, mas lá fora da Europa. Mas você é famoso. É uma coisa impressionante, né? A inversão de valores, né? É, porque, assim, tem um lado muito bom de reconhecimento, mas, assim, aqui, na sua terra, você é mais conhecido fora do que aqui, né? Trabalhar meu disco, né? Fazer outro disco, tal. Eu acho que o pouco incentivo, né, daqui da parte da gente. Fez muitos artistas migrarem para outros lugares. Exato. Essa música que Terezinha gravou agora no forró do Bole-Bole, tá tocando, né? Você quer cantar um pedacinho? Você lembra? Eu acho que eu lembro. Quando eu chego no forró do voleibol, Zeca do fôlego, chamego melhorado, belisco o olho pra nega beriquita, ô bicha bonita, danada pra dançar, a gente entra no forró, virado na bolecha, relando, bucho com bucho dançando, testa com teste, é a gente penderando, é bucho com bucho, é beriquita se assanhando, testa com teste, é a gente penderando, é bucho com bucho, o fôlego do Zeca animando essa festa. Terezinha gravou lindo. Lindo, né? Esse bicho na sanfona. Ah, foi. Adorei. Terezinha no acordeão, mandar um beijão pra ela, né? E pra Lula também, que o marido bonito. De Terezinha é um dos maiores sanfoneiros e um dos poucos afinadores de sanfona que temos aqui. Exatamente. Não é? Lula, porque né? é uma arte, né, Marcos? Esse é um instrumento belíssimo que não pode ir pra qualquer mão. Então, são poucos, né, preparados para fazer esse trabalho. Como o Lula faz, né? Terezinha disse uma coisa que eu me arrepiei. Disse, Patrício, a Anastácia mandou uma música para mim, mas eu prefiro o seu forró. Ela gosta da minha linguagem, sabe? Sim. Eu prefiro o seu. Você fica sem jeito. Eu tive que dar a música. Ela teve aqui. A gente teve uma conversa, né? Eu e César, com ela e com o Raimundo. César, a gente está aqui numa luta danada para colocar para frente isso aqui, essa ideia... tem um ditado que diz, né? Sem arte morre-se de realidade. Eu acho isso fantástico. Aí eu digo assim, a minha cachaça é a arte de todos os sentidos, entendeu? Porque eu acho que realmente, sem música, sem pintura, sem teatro, sem dança, eu acho que a vida... A gente morre de todo jeito, mas com a arte, né, Bagre? Fica mais, morre, tem mais uma... morre com mais leveza, né, César? E eu estou bastante satisfeita com esse canto que a gente construiu aqui. Sigam a gente, @ Centro Cultural Galeria Soassuna. Isso. Curtam, compartilhem. Divulguem. E venham prestigiar, isso, né, Marcos? Venham prestigiar. Aqui também, esse podcast é no intuito de divulgar. Isso, de ajudar a divulgação da casa. Programações da casa, isso, né? Porque exatamente. Nós encontramos, nós, né, eu falo assim, grandes dificuldades, né? Não é todo canto que a gente pode divulgar, não é todo lugar que quer reconhecer um espaço como esse, né, Magda? Exatamente. É engraçado como as pessoas perguntam, mas por que a gente não conhece? Digo, porque ninguém quer divulgar coisa boa. Já levou tanto não. Ninguém quer divulgar uma ideia que venha somar para a sociedade, para as crianças. Não é fácil, aí o pessoal... Mas isso era para ser abraçado de primeira pelo olhar político, pelas redes, pelas televisões, pelas rádios, porque, gente, se não fizermos isso, se a gente não fizer, vai acabar. E não vai, César, está aqui. Mas assim, não vai não, né? Mas assim, seria mais fácil. A gente está plantando uma sementinha. Sim. Porque assim,
é contra tudo e todos, é contra um sistema bem complicado. Mas, assim, a gente acredita no projeto que a gente montou. E eu sei que é uma semente que eu planto. É uma pequena semente, mas, para mim, faz toda uma diferença. Porque, assim, eu faço com uma alegria e uma satisfação que não tem preço. Então, assim, para mim é... Olha, tudo, Magda, é tudo. Veja só, veja só como é legal tudo isso, porque você tem aí, né, essa alegria de fazer isso. Você vê, Patrício tem 40 anos de música, né? 50 anos de música. É isso. Lenils tem aí 20 e tantos anos de música. Eu também já tenho uma história também. E a gente fica aí, veja o quanto a gente está rodando, veja o quanto a gente está lutando, veja o quanto a gente está tocando. E às vezes as pessoas não sabem nem quem somos. Não, não é que a gente estejamos reclamando aqui, mas eu acho que os órgãos públicos deveriam fazer o seguinte: ó, quem é que tem compromisso com a cultura, com a arte, com a boa informação? Vamos pegar essas pessoas e separar um valor que a gente invista nessas pessoas, porque aqui não é para a gente, não. Aqui é um lugar que a gente está abrindo espaço para novos talentos que não têm espaço em outros lugares. Então, às vezes, a gente faz... fazemos programações aqui, as pessoas falam, olha, mas traz aí artistas grandes. Eu digo, olha, é o seguinte, a intenção não é trazer artistas grandes. A gente está aqui para ser um palco para novos artistas. Não é para que a gente incentive, né, Magda? Mas, e os grandes já vêm, porque tivemos grandes, sim. A gente fez uma coisa para ser pequeno mesmo, né, César? Para ter mais qualidade do que quantidade. Então... Entendeu? Assim, a gente quis uma isso. coisa. Então, na hora que as pessoas perguntam como é que chegam aqui, eu digo, chegando. E ficam, as pessoas ficam impressionadas porque são recebidas pela minha pessoa, né? É porque é a sua então, casa, né? É a minha casa. Então, é o meu projeto. Então, sou eu que preparo tudo. Sou eu que organizo tudo. Sou eu que recebo. Sou eu... Desde então, a assim, entrada, né, Marcos? Desde até a aqui. Entrada. E a saída também. E a saída também. Leva o povo no portão para poder isso. voltar. Para não ter a história, levar no portão para é poder uma, voltar. É uma gentileza. Porque, mas, veja... assim, é uma coisa de mim, sabe, César? Isso. Que eu amo fazer. Educação, então... Magda. Obrigada. E você traz isso com tanto primor. Não é? E a gente temos vistos aqui, visto, né, o agregar que você traz e o compromisso com as pessoas com esse projeto todo. Né? Então, você vê as pessoas vêm com uma postura, não é, de somar com o espaço, não é, com as vestimentas, a gente vê... A gente, é muito legal é isso. Legal. E a gente está abrindo exatamente o canal no YouTube e o podcast exatamente para democratizar isso. mais isso aqui. Entendeu? A gente não quer uma casa para colocar 500 pessoas, não. A gente quer uma casa pequena que a gente possa mostrar o que a gente tem de melhor. Entendeu? Eu tenho muita coisa para mostrar aqui. Eu tenho uma casa linda, eu tenho músicos maravilhosos. A gente tem quadros aí, né, Magda? Quadros maravilhosos, objetos antigos. Eu tenho um acervo gigante de móveis que foram da casa do meu pai. Então, de jacarandá, que não dá cupim, né? Não, não acaba, faz sei lá quantos anos. Aliás, é um misto, né, Magda? Isso. Porque Magda tanto tem essas artes sou... dela, que ela divulga a arte dela toda, como também a gente uniu essa força da boa isso. música, um espaço com música e arte. É. Então, eu é um encontro. Eu sou uma perfeito. Colecionadora de memórias afetivas, né? Isso. E a música também, ela tem essa força, né? Tem muito, é, é? Tem muito. E é tanto que a gente vem pedindo, né, a todos os amigos e a todos vocês, telespectadores, que fortaleçam esses espaços. Sempre que tiver algum espaço que tenha alguém fazendo música decente, com compromisso com a cultura, vá prestigiar, divulguem, fortaleçam. Viva a cultura, né, nordestina. Para que a gente sobreviva e que a gente consiga passar essa ideia para as futuras gerações que vão precisar desse pé no chão, porque não é uma geração que não tem entendimento da sua obra, da sua cultura, fica voando aí, e aí vem as culturas de outros lugares e carrega, né? Porque aí o comércio está engolindo tudo.
Pernambuco é diferenciado. Nós temos as nossas tradições e que precisa ser visitada e precisa ser contemplada. Patrício? Vamos de música? Vamos de música? Vamos de música. Acho que vou fazer. Ele agora saiu do violão, né? Aliás, da sanfona, e veio para o violão. Então, isso mostra um pouco dessa interação, desse compromisso que ele tem, isso, da diversidade que ele tem em tocar. É muito instrumentista. Né? E você vai tocar o quê, Patrício? Vou tocar a Menina Sertaneja, que é uma música que eu fiz bem latina. Eu tenho a ambição de mostrar para Geraldo Azevedo e eu acho que vai ser agora, no Tamandaré. Que ele vai estar lá. Legal. Não sei, pessoalmente, levar o violão. Sim, canta aí, velho. Vai mostrar para ela essa música. Música latina? Eternário é uma valsinha, né? É meio valsinha. Então puxa aí que os meninos vão em cima. Vai mostrar para ele. Vamos lá? Olhos teus clareando a minha vida. Quero teus olhos teus clareando a minha vida. Eu quero qualquer jeito, teu jeito de olhar, menina. Machuca meu pensamento, deixa tudo sem jeito, deixa qualquer sujeito sem jeito, sujeito a você. Deixa qualquer sujeito sem jeito, sujeito a você. Você tem o cheiro da caatinga do sertão, você tem jeito de sertão. Machuca mais tem flor de cactus que alegra meu coração. É quente mais tem pé de cactus, mata a sede do meu coração. Dessa composição? Como é o nome dessa composição? Timbers. Olha, com certeza, Geraldo Azevedo vai. Essa filmagem vai chegar a ele, viu? Vai. Não, vai sim. É, exatamente. Vai sim. Eu acho que para encerrar, os três deviam. É, eu acho que a gente pode abrir com música. Exatamente. Agradecer a todos que estão aqui fazendo essa Raminho, né, que tem um trabalho aí também. Que já está na terceira geração, a família de Arlindo, né? Porque está aí com o Raminho, a Dilson, né? Agora já tem os filhos de Raminho, né? E breve vai ter os netos, né, Raminho? Que Valentina promete, já está trazendo aí. Arthur já está tocando oito baixos, né? Do avô, está trazendo essa arte do avô. Queria agradecer a Fernando, que está ali nos sons. Queria agradecer a Ulisse aqui na captação do triângulo dele, e essa turma toda que está aqui na frente, né? Que Magda pode falar que é Ivan, e quem, Magda? E o nosso Davidson. E o Davidson. E as meninas, né? Gina e Manuel. Manuel e Graça. Pronto, vamos com a música, que né? Tá por detrás aqui, que, isso, dão, que dão essa força. Dá um suporte para a gente chegar até onde a gente chegou. Magda, né? Nós te agradecemos pelo espaço. Agradecemos aí por tua paciência, por tua gentileza, por tudo isso e por esse incentivo que você vem dando e também vem desfrutando também dessa alegria, né, Magda? Pois é. É uma luta que é nossa, virou nossa de todo mundo, então, né? Isso. Então acho que a gente poderia fazer. A casa não é mais minha, né? É isso. A arte, pronto, como você disse, a arte não pertence a ninguém, é de todos. Não é mais minha. Não. É? O pessoal diz na sua casa, eu na nossa casa, né? Eu sempre digo, porque realmente agora, das crianças, dos adultos, das pessoas que vêm aqui, e assim, eu estou bastante satisfeita com esse projeto, completou agora 2 anos e de muitos que virão. Então, que assim seja. É, que o assim nosso seja. Precioso Pai nos ilumine a todos que vocês assim com seja. Sabedoria e prosperidade. Isso. E viva a música, viva a cultura. Viva. E contamos com vocês. Eu acho vamos que a gente, música, a gente deve terminar com os três, né? Vamos embora. Vamos embora.
Se a gente lembra só por lembrar o amor que a gente um dia perdeu. Saudade até que assim é bom pro cabra se convencer que é feliz sem saber, pois não sofreu. Porém, se a gente vive a sonhar com alguém que se deseja rever, saudade doce aí é ruim, eu tiro isso por mim e vivo doido a sofrer. Ai, quem me dera voltar os braços do meu xodó, saudade assim faz doer. Amarra quem nem giló, mas ninguém pode dizer que eu vivo triste a chorar. Saudade, meu tatá. Saudade, meu tatá. Yeah.